Olá, meus amados, minhas amadas, paz e luz para você, paz e luz para todos. Sejam bem-vindos ao nosso novo canal Tudo é Fé, Tudo é Crença, com Ivete Freitas. Eu peço que se inscrevam, compartilhem e dê o joinha. Não se esqueça, meu bem, de clicar no sininho para você receber todas as novas notificações do nosso canal. Todas as vezes que você assistir um vídeo meu, você deve clicar no sininho, vai aparecer a opção todas. Você clica em todas e clica no joinha. Assim o YouTube entende que você está gostando do meu trabalho e vai mandando para você em primeira mão todos os novos vídeos que a gente colocar no YouTube. Tá bom, meu bem? Olha, hoje eu vou passar para você uma oração para você trazer o seu amor de volta. Uma oração poderosa, uma oração antiga. Muito antiga. Antes, eu quero dizer para você, meu amado e querido, inscritos e seguidores, existe uma pessoa se passando por mim. Então eu peço para vocês ficar alerta, para vocês não cair nessa armadilha, no conto do vigário. Essa pessoa passa por mim, não fala pelo áudio, ela não fala por áudio, é só por escrito. Não sei se é homem ou se é mulher. O que eu quero é o seguinte: vocês, para saber se sou eu, vocês têm que pedir para essa pessoa mandar áudio, caso você entrar em contato com essa pessoa achando que sou eu. Agora, no meu caso, eu não converso com ninguém por texto, eu só converso por áudio. Porque é uma forma que você, meu amado e minha amada, seguidores e inscritos, comparar a minha voz do áudio pelo WhatsApp com a voz dos meus vídeos no YouTube. E aí você vai ter uma certeza que sou eu. Agora, essa pessoa que se passa por mim, ela não atende ninguém por áudio, é só texto escrito, só por escrito. Então tomem cuidado. Muitos seguidores meus já entrou em contato comigo, já reclamou absurdo, já teve pessoas que achou que era eu mesma, mas aí eu falei para a pessoa mandar foto de recibo, até que de repente essa última pessoa me mandou a ficha completa, no sentido, o texto, né, que a outra lá que se passa por mim manda. Então aí teve como eu provar novamente que é um charlatão, uma charlatã. Eu não mando texto para ninguém, eu não mando nenhuma tabela de preço para ninguém. Consegue entender? Então, gente, toma cuidado, meus amados e minhas amadas. Estou avisando, na espiritualidade eu estou falando em todos os vídeos, e agora aqui no Tudo é Fé também vou estar falando. Tá bom, meu bem? Vamos à oração para você trazer o seu amor de volta. Para você que está sofrendo, vamos parar com esse sofrimento. Essa oração, se você fizer da forma que eu te ensino, você vai ter o resultado de 3 a 7 dias, dentro do seu pensamento positivo e da tua fé. É assim que a espiritualidade realiza os nossos desejos. Na nossa fé,
no nosso pensamento positivo, tá bom, meu bem? Então vamos à oração. Oração do trovão para trazer o amor de volta. Pelo poder emanado do trovão, que minha imagem entra em seu coração, fulano de tal, para que nunca mais me diga não. Faz com que fulano de tal sinta nesse momento uma forte atração por mim. Ó grande universo, creio que vós está trazendo para mim fulano de tal. Assim como o galo canta, o burro relincha, o sino toca, a cabra berra. Assim você, fulano, haverá de andar atrás de mim. Assim como o sol aparece e a chuva cai, faça com que fulano seja dominado por mim, preso debaixo do meu pé esquerdo. Com 2 olhos eu te vejo, com 3 eu te prendo. Com o meu anjo da guarda, peço que fulano sinta minha falta. Ande atrás de mim como uma cobra rastejante, que me ame loucamente, que sinta feliz e amando somente a mim, que sinta feliz e amado somente comigo, que não consiga olhar com desejo para nenhuma outra mulher que não seja eu, que atenda todas as minhas vontades, que nunca mais me faça sofrer, que durma e acorde pensando em mim e que sempre me tenha em seus pensamentos, não conseguindo viver sem mim, e que seja romântico e carinhoso comigo. Fulano de tal vai vir atrás de mim, me amando, humilde e manso, para que possamos ser felizes. Nos amamos e ser completamente feliz. Peço ao infinito poder do universo, que fulano de tal me procure ainda hoje. Peço isso pelo poder do trovão, que leve a minha imagem para dentro do coração de fulano. E assim, com o estrondo do trovão abala o ar, também abalará o coração e a mente de fulano de tal para mim. E a partir desse momento, fulano de tal não conseguirá viver sem mim. Então, pelo poder do universo, viveremos felizes para sempre. A partir desse momento, fulano de tal não conseguirá viver 1 minuto sequer longe de mim. E então, pelo poder do universo, viveremos felizes para sempre. Está feito, está selado, está decretado pela lei e ordem divina. Beijo no seu coração, paz e luz para você, paz e luz para todos.